Dizem que, no alto da serra daqui do sertão, existe uma fogueira que acende sozinha, toda noite. Mas quando você tenta chegar perto, ela começa a se afastar. Pode correr, pode seguir rastro, a fogueira nunca deixa ninguém encostar. Os mais antigos dizem que ali morava um ermitão, um homem que vivia sozinho na serra. Quando morreu, ninguém enterrou ele. E agora sua alma vaga acendendo essa fogueira, não para aquecer, mas para chamar alguém. Se um dia você ver uma fogueira onde não deveria existir, não vá atrás, porque ela sempre anda. E quem segue não volta.